Vamos lá que esta merda. Fuck! LOL, eles deram... LOL, ele saiu! Holy shit, man. Oh, fuck! Eles estão todos aqui. Fuck! No! Sobrevivi, caralho! Não acredito! Que máquina, dude! Pronto, eles aqui... Já não há nada a fazer. Não há nada a fazer. Mesmo que o Mesmer consiga pôr ele down, eu penso que ele vai dar res. Eu agora tenho a skill de invulnerabilidade, que é 3 segundos. Mas mesmo assim eu que... morro. Pronto, ele agora já... Ih, as conditions vai matar. As conditions vai matar. Oh, cá está. E consegue. Ai, o mundo. Consegue. Contra todas as expectativas, ele consegue virar ali o jogo. Virar este jogo. Muito bem jogado pelo Mundo. Muito bem. Muito bem jogado pelo Mundo a dar aqui um 1v2. Muito bem, sim, senhor. Sem dúvida. Oh! Oh, mano, que puta de chatos, mano. What the fuck? The Escapes! The Escapes of Gods, man. What the fuck? Posso anunciar alguém ou nem por isso? Não. Então, o que é que se falta? O que é que falta? Calma! Tem calma, ela está a falar. Ah, ok, fala, Débora, então. Não sei o que é que tenho mais para dizer. Então ela está a falar! Fala, Débora! Então, não sei o que é que posso dizer. Pronto, ok, posso ou não? Posso começar? Não, começa pelas quests de questões primeiras, de criatividade. É criatividade, okay. Sim. Okay. Se quiseres, eu. Queres que faça a primeira Honorable Mentions ou que faça a primeira o vencedor logo? Creme! Raposo! Raposo, man! What the fuck, dude? Stop! Tem que ser. No problem, guys. Bom bind ali por parte da. E este link vai ser disputado. Ih, grande disputa. Vamos ver como é que reage a Red Team. O ulti do Brown completamente negado pelo Olaf. Muito bom ulti por parte da midlaner. Está lá, Rek'Sai, vai down. E fácil, fácil. O ulti da Lux aportou contra a gente completamente. E cá está. Claramente, ele também possivelmente vai down. Mais um Kakur. Vai down. Toda a equipa cai. Foi 2 para 5. Operacional. Mas aparentemente não posso, vamos deixar cair para ser mais rápido. Ei! Oh shit, what the fuck. Hello. Overseer. Overseer? Ah, foda-se que a puta de susto, man! Puta! Não! Vaca do caralho. Não acredito, man. Vaca de merda, man. Tumba. Bitch. Get the fuck out. Ups. Mother, look out! Ok. E yeah, pois está, man. Por acaso é verdade. Man, os olhos dela, what the fuck. Oh! Man, what the actual fuck, man. What the fuck, man. Com que cara é que ele matou a Air, meu? What the fuck, man. Filha... da puta! Filha da puta! Cabrão do caralho! Morre, puta do... Ok, este gajo... Algo me diz que este gajo é fodido. Bring the egg to me. What? The egg? The egg is my wild hunt.
and I can only trust myself with it. We can all trust Mordremoth. What the fuck? No! The fuck is that shit? We need the egg! Get the egg and run! LOL! Badass!